Sua relação com a dupla Vitor e Léo? Nós somos amigos há mais de 10 anos. Foi amizade à primeira vista e compus algumas canções com o Vitor. Nós temos essa sintonia musical que eu acho que é mágica. Com o Vitor é só amizade mesmo? Você já namorou com ele? Eu acho que não tem forma de amor mais pura. Aliás, é uma das formas mais puras de amor é você compor uma música com alguém. E eu tive o prazer de compor várias canções com o Vitor. Paula Fernandes, vou tomar a liberdade que eu sempre a chamei de Pulinha. Sinceramente, o Brasil merece a continuidade da sua arte tão rica através da voz e de uma voz como da Paula Fernandes. Acho que depois de 30 anos, se a gente conseguiu chegar até aqui, não sei se a gente tem algum tipo de fórmula, de receita, mas ano após ano a gente foi lapidando algumas coisas, alguns problemas, algumas falhas, né? A gente briga, diz tanta coisa, aquilo que a gente sabia que eu ia me sacanear. Mas eu acho que depois de 30 anos não existe uma fórmula. Não significa que vai dar certo com outras bandas do jeito que deu com o Opa Nova. Mas a gente tem maneiras de trabalhar a nossa carreira desde 1980, que aos poucos a gente foi percebendo, isso aqui tá legal, isso aqui tem que mudar. Hoje em dia eu não tenho essa preocupação, não tenho que pensar no estilo do outro, no que vai agradar ao outro, ao meu irmão, no caso. Mas é só o que vai me agradar, o que eu tô sentindo, é só colocar para fora o que tá dentro. Então é um pouco mais fácil, mas também foi um desafio grande. Eu tive que aprender a me ouvir, eu tive que refletir bastante, eu tive que acreditar em mim. O Júnior participou desse trabalho com a Manu? Participou. Ele foi um dos produtores, né? Ele co-produziu o disco junto com o Lucas, meu marido. Então foi muito bom trabalhar com eles. Eles, claro, me davam opinião, mas só que os dois estavam ali para fazer o som que era meu, entendeu? Era esse o papel deles. Fizeram muito bem. Então vou terminar com a música que a gente está tocando, que é assim, acima de qualquer religião, né? Eu que defendi o candomblé agora, falei sobre a minha religião, mas em qualquer religião, católica, protestante, ou budista, ou, enfim, eu acho que necessário nesse momento que a humanidade está precisando é que se pense e se pratique o bem. O bem ilumina o sorriso, também pode dar proteção. No início do nosso conhecimento, a gente teve uma coisa, sempre que o Roberto sempre, desde jovem, foi muito sedutor, foi muito, né? Tudo escondido, tudo muito escondido. E isso facilitava essa relação nossa de um namoro meio escondido, porque tanto ele quanto eu, nós tínhamos que dentro daquela, era um pacto assim de uma coisa, então era uma paquera dissimulada, era uma coisa assim, mas de uma certa forma com um sabor muito interessante, né? Eu só acho que tem uma série de otários de plantão, sabe? Que falam um monte de coisa que não sabem o que é. Antes, até pessoas influentes. Por exemplo, Lobão, que é um puta cara doido que tá aí há não sei quantos anos na carreira. Pô, não pode ser um então, Fiuk, mas você, né? Você é um bunda mole, né? Ô, Lobão. Não, ele é um bagulho, mas é um bunda mole, essa coisa. Não. Eu escutar aquilo dele foi tipo meio... Porra, você vai ver, sabe? Vou melhorar, passo a passo a gente vai... E agora eu quero que ele ouça esse dia. Eu fiquei uns 6 anos, né, fora da banda, né? Então nesse momento eu fiz outras coisas também e tal. Mas senti muita falta assim de tocar com eles, entendeu? Porque a gente tem uma química muito grande. Comecei a pensar na banda, comecei, né? Tipo, a gente já tava bastante tempo longe um do outro e tal. E a gente precisava também se resolver pessoalmente. Aí eu fui lá na casa do Chorão e tal, a gente conversou. E aí a gente teve algumas conversas que resultaram aqui a gente voltar a tocar junto de novo.
primeiro sucesso da gente, chama O Couro Vai Comer. Seu Jorge, muito obrigado por receber a gente na sua casa, cara. E eu vou pedir para você brindar, se possível, o leitor disso é, uma versãozinha de japonesa, que é uma música deliciosa que tem no disco, assim, pra gente fechar a tampa. Japonesa, vou dizer arigato. Eu ontem comi o seu sushi e o sashimi. Perdidamente apaixonado estou. Eu quero ser o seu amado. Quero ser seu tamagotchi. Em japonesa vou dizer arigato. Eu muito ontem comi o seu sushi e o sashimi. Perdidamente apaixonado estou. Eu quero ser o seu amado. Eu quero ser seu tamagotchi. Me dê carinho, dê beijinho, com jeitinho, me prepara mamadeira com qualquer...